Daqui a pouco os vizinhos todos vão subir pra reclamar do barulho. E problema com barulho é problema pra vida toda. Pra vida toda. Isso aqui não é barulho, não. Isso aqui é rock and roll. Dá essa porcaria pra cá, pelo amor de Deus, onde é que já se viu? Eu posso saber quem é que tava tocando aqui no terraço? Foram eles, só eles. Eles estavam tocando, já tô até com a guitarra, tô segurando a guitarra aí, ó. Ai, então eram vocês que estavam tocando? Eu aumenta que isso aí é rock and roll! Episódio de hoje. Hoje é dia de rock. Jorginho? Oi. Tem uma boa e uma má notícia pra você. Qual você quer primeiro? Na boa, boa. A boa é que a Babi amou o videokê que a gente deu pra ela. Que ótimo. E qual é a má? A má é que a Babi amou o videokê que a gente deu pra ela. Olha aí. Ela dança o dia inteiro, doutor, só estuda pra passar. Pisa fuma com essa idade, doutor, estou vivo e não amar. Esse vídeo aqui tá com problema, eu cantei super bem, não foi, menino? Nossa, cantou muito bem. Nossa, cantou bem. Arrebentou, né, Jorge? Os tímpanos. Eu perdi. Os meus tímpanos caíram em algum lugar. Vê se tá embaixo de você. Você achou que cantou bem, não foi, Babi? É surda, isso é surdez. Sabe o que é que às vezes afeta? Às vezes os oscilos auditivos. Oscilos? Tem a bigorna e o martelo. Um ou outro ali ficou avariado. Deixa eu te falar, mas olha, rock and roll é isso, né? Atitude. É uma pena você ter feito esse showzinho só pra nós dois. Que isso aí, isso tem que varar mundo. Isso tem que atingir, não é só aqui não. Isso não pode ser uma coisa regional, tem que ser global. Isso tem que atingir multidões. Eu diria, tem que ser na Babesco, né? Era nesse ponto que eu queria chegar. Meninos, vocês me apoiam tanto que eu decidi chamar todo mundo aqui do prédio pra me ouvir fazer um showzinho aqui em casa hoje. Aqui? Aqui. Show seu aqui? Show meu. Pra todo mundo do prédio aqui? Todo mundo do prédio. A nossa tinha ficado meio surda. Tá, exatamente. Meninos! Eu amei! Eu amei esse videokê. Eu vou até fazer um chazinho. Eu vou servir um chazinho pra acalmar a voz. Ah, a sua tá precisando. Ela deu uma puxada aqui, um repuxo. Olha, esse chá aí deixa a pessoa surda, porque eu vou precisar. Mas é o seguinte, a gente precisa falar a verdade pra ela. Ela não pode cantar mal assim em público, cara. Não é verdade. Jorginho. Oi. Experimenta o chazinho que eu fiz e vê se tá bom. Vou provar. Outra coisa, ela já é uma mulher adulta, ela vai aceitar uma crítica construtiva, ela vai aceitar. Tá falando... E aí? Uma delícia. Só achei um pouquinho doce demais, né? Mas aí é detalhe mesmo. Você não gostou do chá? Não, não é que não é questão de gostar. Você não gostou, você odiou o chá. Eu não sei fazer chá, isso. Ele tá dizendo que eu não sei fazer chá. Que eu não sirvo pra nada, que eu sou uma planta, que eu não peço pra coisa nenhuma. Meu Deus, por quê, meu Deus? Por quê? O que tá acontecendo comigo? Se tá ruim, não toma! Qual a parte que você falou dela não... Ela não liga pra crítica? Não, calma.
Realmente não vai dar pra... Eu falei mais que isso. Não. Eu tive uma ausência. Realmente ficou provado que ela não aceita. Porque eu falei só assim, doce. Eu falei. Ela tá num momentinho um pouco delicado. A alça é boa, né? A alça é boa. Achei que no resto é ruim. Esquece o negócio de crítica construtiva. Ah, esquece. Não vai dar. Calma. Olha, vem aqui. Eu tenho um plano. Meninas, ai, eu tô tão ansiosa. O pessoal do prédio já deve estar chegando. Babi, uma coisa horrível aconteceu. Ai, seu telefone tocou, eu atendi e veja, você não vai acreditar. Sua tia morreu. Ah, meu Deus! Era ela no telefone? Que se faz numa hora dessa? Deixa eu te falar, se era a tia dela no telefone, é a morta e é o interurbano mais caro que eu já vi na minha vida. Babi, agora, hein? Que coisa chata. Não tem mais clima, né? Agora vai ter que cancelar esse showzinho aqui. Nunca! Nunca! Agora mesmo é que eu vou fazer o show em homenagem à titia. E como prova do meu amor, eu vou incluir no meu repertório as 20 canções preferidas dela. Vai ser lindo! Eu vou ensaiar. Vai. Ensaia a vida. Vou te falar uma coisa, sobrinha zelosa, né? Tu tens um plano B aí? Ou tampões de ouvido? Mas luz acesa não espanta morcego, não. Tudo certo. Dei pra Babi comer aqueles maracujás podres que estavam lá em casa, rapaz, mais de 6 meses. Agora é dor de barriga na certa, ela vai ter que cancelar o show. Grande amigo, grande amigo. Ó, agora sei que vai ser um sucesso o seu plano. Só não é melhor que este bolo aqui que a Babi serviu pra gente. Eu vou te falar, hein? Se ela cantasse com a mesma qualidade que ela faz bolo, esse show ia ser um sucesso. Estou vendo que vocês gostaram do bolo. Ai, eu tava tão nervosa com esse show que eu achei que cozinhar ia me acalmar. Ué, você não ia se acalmar com os maracujás que eu te dei pra comer? Não, eu usei os maracujás pra fazer esse bolo de maracujá. A disciplina, a disciplina, a disciplina. Serpentei, serpentei. Boa tarde, já vai começar, já vai... Dá noce, hein? Dá noce, Pedrão. O pessoal já está chegando e nada da Babi desistir de cantar. Mas só tem um jeito. Quando ela acabar o show, entendeu? Antes dela ser vaiada, a gente tira do palco. Essa é a única chance, porque ela vai sofrer se descobrir que canta mal. Quem vai sofrer são os nossos ouvidos, isso não, sim. Não, não vai sofrer, não. Eu trouxe aqui pra gente, ó, o algodão. Põe aí no teu ouvido. Ah, que bom. Põe aí, ó. Põe aí. Agora, agora é o seguinte. Agora é rezar, Jorge. Bom... Atenção, queridos amigos, meus amigos queridos aqui do Edifício Golias. Bom, eu estou muito feliz porque vocês toparam vir aqui em casa hoje para me ver cantar. Estou me lançando como cantora e agora eu vou cantar uma música que eu adoro. Ô, Zé Marinho, fica quieto que a dona Babi vai cantar no vídeo o quê? Vídeo o quê? É isso aí, Vino. Fala pelos cotovelos. Ela não vem mais pra casa, doutora. Ela odeia os meus vestidos. Minha filha é um caso sério, doutor. Ela agora está vivendo desse tal de rock and roll. Rock and roll. Rock. Ela não fala comigo, doutor. Quando ele está por perto, é um menino tão sabido, doutor. Ela quer modificar o mundo desse tal de rock and roll. Agora, hein? Será que o vídeo aqui vai dar mais uma nota zero? Yeah! Rock and roll! Veio a óbito. Nem o vídeo aqui aguentou. É agora, vamos subir no palco pra não ser vaiado. Vamos. Ai, que fofos! Não precisa, gente, não precisa dos aplausos. Gente, ai, eu tô... Eu quero dizer que eu só estou aqui nesse palco, me lançando como cantora nesse show, graças ao incentivo dos meus dois melhores amigos. Não. Graças a eles eu estou aqui. E
eu vou, enquanto eu vou lá na cozinha fazer um gargarejo com mel pra voltar pro bis, que eu sei que vocês vão pedir. Não. Eu quero que vocês, que todas as homenagens e o carinho que vocês gostariam de me dar nesse momento, vocês transfiram pros meus melhores amigos, Pedrão e Jorginho. Não, Fabi, não precisava. Essa parte de transferir pra gente tá transferindo. Olha, é... Gente, olha, vamos ser sinceros, hein? Só pelo esforço a Babi já merece ser ovacionada. Quem merece ser ovacionado são vocês dois. Ovo neles! Galera! Rapaz, toda vez que eu estou ouvindo música, como é que você chega aqui e troca a música, falta de educação? Tá aí, mas música é música. Não, música é música, não. Eu estava aqui ouvindo rock pesado. Você veio e trocou por música clássica. Palhaçada é essa? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Claro que tem. O rock nasceu da música clássica. Essa só eu vendo pra acreditar. Então você vai ver e ouvir. Olá. Vamos começar. Vamos começar nosso ensaio. Hoje temos ensaio importante. E temos que começar nosso ensaio. Você já sabe o que acontece com quem errar. Ah. Entendeu? Rock. Entendi. Só me perseguem. Vou errar não. Pô, chego feliz hoje, né? É porque eu gosto de ensaio. Eu gosto de ensaiar. Tá. Mas não pode errar. Tá. Não pode errar. Errar não pode. Tá me perseguindo. Tá. Não pode errar. Por que só a senhora tem sotaque? Errar não pode. Só... Porque meu nome é Gertrude. Eu sou alemã. É? É. Isso aí tá sou bom. Alemã. Então, não podemos errar. Porque se errar, sabe o que acontece. Não é rock. Então, vamos lá. Vamos ensaiar. Foi o Rock. Opa! Como é que tu consegue tocar violino com esse teu dedo duro aí, hein? Fofoqueirinho, hein? Vou te falar uma coisa, violinista. Palhaçada. Rock, não pode... Não pode errar. Você tá cansado de saber. Tá cansado de saber. Não pode errar. Fala dali. Não, que eu falo daqui. Não pode errar. Tá. Não pode errar. Pode deixar, desculpa. Isso é muito importante. Vamos lá. Você, vamos viu, lá. Violino? Você tá ótimo. Você tá muito bem. Você é o melhor. Depois vamos ensaiar mais, tá bom? Então... Isso aí... Vai. Poucas pessoas sabem, mas além de músico, criador de rã. Vamos. Vamos. Você... Vamos lá. Atenção! Não pode errar! Não pode errar! Vocês foram... Você tá maravilhoso. Você tá muito bom. Você tá muito... Você errou! Você... Tu vê que com uma história bem contada não provoca, não. Você tá ótimo. Vocês estão bem, mais ou menos. Você tá muito mal. Não pode errar, ó. Você tá... Errou, é varretadinha, varretadinha. É, eu vi, que quebrou dois dedos meu, ó. Feio isso que a senhora fez. Então, feio. Minha vontade de gritar, sabia? O ensaio é muito importante. O ensaio é muito importante. Olha, o toalete é naquela área ali. Eu não quero, não. Não quer mesmo? Não, porque a sensação que... É, deve ser a impressão, porque a sensação na gente é que a senhora tá apertada. Não! É porque eu fico nervoso, pensa com o ensaio. Pensa com o ensaio. Não fica, não. Pensa. Fica não, já quebrou dois dedos. Ah, doeu muito na hora. Entendi. Vamos lá de novo. Atenção. A senhora tá me machucando. A
sua cara e machucando! De novo, Rock! Quer saber? Pra mim chega! Parei! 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 Bom, se todos estão cansados, não é? Não, não. Por mim, nós podemos continuar ensaiando. Assim que eu gosto, vamos ensaiar. Ô, irmão, só uma coisa, Lourinha. Lourinha, como é que faz pra tocar o violino e pra puxar saco com esse dedo duro que você tem, irmão? Hein? Palhaçada. Vamos tocar. Então, agora é o seguinte, então, vamos tocar do início ao fim sem parar. Sem parar, vamos sem parar, do início ao fim, sem parar. O toalete, realmente, o toalete... Eu não quero. É porque eu fico nervosa no ensaio. Não fica não. Eu fico. Não fica não, que no tá... No ensaio eu fico nervosa. Tá forçoso, tá muito. Eu fico nervosa. Então, eu até errei no piano, mas tá errando no tom. Tá errando. Dá uma oitava acima. Ó, vamos tocar até o final, sem parar. Agora, errou, ó... Mas não tenho mais aqui, minha situação, como é que tá? Barretadinha. Deixa eu falar. Então, olha. Cara, tem um apego, né, Ó, vocês estão muito. Você, levanta, por favor. Você tá muito bem. Depois, nós vamos ensaiar. Só a sua parte. Só a sua parte. Combinado? É, tá certo. Combinado. Tá muito... Aí quer entrar de sócio na fazenda de rã que você tem. Tá? Atenção! Atenção! Vamos até o final. Atenção. Vamos. Falar uma coisa, 251 toalhas. Palhaçada é essa, rapaz? É toalha demais. Por isso que eu não gosto de trabalhar, Pedrão. Pedrão? Pedrão, cadê você? Pedrão? Pedrão? Ô, meu amigo, tá brincando uma hora dessa, rapaz? Como eu tava falando, eu não gosto de trabalhar em negócio de show de rock, não. Roqueiro tem umas frescuras com esse negócio de toalha, né? Por que tanta toalha, gente? Qual o problema? Você, olha aí o que você faz, rapaz. É uma coisa tão simples. Todo show de rock, entendeu? Todo artista tem que ter no show de rock 251 toalhas brancas no camarim. 251 toalhas brancas no camarim. O que tem de estranho nisso? Só se for no show de rock do Amornado, né? Daquele que toca guitarra sem corda, do que toca bateria sem tantã. Tá ligado, meu irmão? Palhaçada, rapaz. Como é que uma banda de rock precisa de 251 toalhas? Pra quê? Eu quero explicações, eu quero explicações. Sua sorte que eu sou formado pela School of Explication of 251ization of Toalology, Massachusetts, Ohio. Existe. Eu vou te explicar por que uma banda de rock precisa de 251 toalhas brancas. Vou te explicar agora. Para começar, o guitarrista. Sim. O guitarrista, todo guitarrista durante um show sua 357 mililitros em cada sovaco. Cada subaca. 357. Então ele precisa do quê? De duas toalhas brancas. Uma pra cada subaca. Só aí já tem duas. Sobram só 249 toalhas brancas. Sim. Duas toalhas. Era o que eu precisava ter carregado, não essa trolha toda aí. Rapaz, mas presta atenção. Presta atenção. 249 toalhas brancas. A banda não tem só o guitarrista. Não. A banda tem também o baterista. Exatamente. Um baterista sua 6 pingos de suor por cada batida. E num show temos 8
mil batidas, o que totalizam 48 mil pingos de suor. É sabido que uma toalha é capaz de chutar apenas 2 mil pingos. Portanto, o baterista precisa de 24 toalhas durante um show de rock para secar os pingos provocados pelas batidas ali. Então, tirando essas 24 toalhas das 249 que tínhamos, sobram ainda 225 toalhas brancas. 225 toalhas brancas, né? Ô, meu pai, chega, tá me dando a dor da cabeça. Toalhas essas que eu carreguei a todos. 225 toalhas. Pra que essas 225 toalhas? Pro cantor. Pro cantor. Todos sabemos que um cantor de rock, durante sua performance, ele joga 15 mil perdigotos adiante. Sendo desses, 10 mil para o público e 5 mil para seus próprios colegas de banda. Ele dá essa babada na meninada da banda. O pessoal não fala. Por isso que o vocalista sempre o pessoal não gosta, né? É porque que tsunami de baba na cara dos outros, né, gente? Exato. Só que assim, as 10 mil gotas da plateia, deixa pra lá. Mas as 5 mil da banda tem que ser limpas. Sim. Com as toalhas brancas. Sendo que cada toalha branca pode limpar apenas e tão somente unicamente 100 perdigotos. Portanto, precisamos o quê? De 50 toalhas brancas para limpar os perdigotos jogados pelo vocalista. Ah, entendi. Então, e o restante da toalha eu carreguei tudo à toa, né? Esqueceu o pessoal do sopro? Ih, tem gente na banda que tem problema de sopro no coração, aí dá aquela suada danada, precisa se enxugar com as toalhas, é isso. Tá, né? Que não. Coisa horrível. Uma banda de rock, banda de rock. Esta banda de rock, especificamente, ela tem 2 saxofonistas e 4 trompetistas. Ah, ritmos. Ritmos. Falemos então dos saxofonistas. Lemos. Os saxofonistas, eles têm que beber água. Eles têm que beber água durante o... Música sim, música não. Música sim, música não. Ah, tem essa coisa. Música sim, música não. São 36 músicas. Uhum. Então eles bebem água o quê? 18 vezes durante o show. Os saxofonistas. 18 vezes durante o show. Só que naquela correria de beber água e tocar música e tal, não sei o quê, é molha o instrumento. Então eles têm que usar toalhas brancas para secar o instrumento. Sim. Também entre cada música. Então são 18 secadas de instrumento, 18 toalhas vezes 2 saxofonistas. Estamos falando de 36 toalhas brancas. Mas não há só os saxofonistas! Temos também os trompetistas na banda. Trompetista que também bebe água e tem que secar os trompetes. Não, choram muito. Choram. Trompetista é emotivo. É mesmo. Chora durante a mentira. Choram demais. E aí precisa o quê? De 22 toalhas brancas para cada trompetista. São 4. 22 vezes 4, 88 toalhas brancas para os trompetistas. 22 toalhas por trompetista para enxugar lágrimas. Exatamente. Vamos desidratar. Eu tô só curioso com uma coisa. Qual é o profissional que faz essas contas? O cara que vive contando gotas de suor, gente. Que profissão triste. Se a gente somar as 36 toalhas usadas pelo saxofonista, toalha demais, mais as 88 toalhas dos trompetistas, somamos aí o quê? 124 toalhas brancas. Tirando das 175 que tínhamos, sobram 51 toalhas brancas. 51 toalhas. Exato. Que eu carreguei a tal aí, você quer acabar? Você quer acabar com a promoção da banda? Quer acabar com o rock no mundo? Não. Você quer destruir a carreira de uma banda e acabar com todo mundo? Quero rock? Acabar com o rock. Deus me perdoe. Por que que eu falei? Eu queria acabar com a profissão desse medonho, dessa caninana que fica contando gota de suor dos outros. Uma pessoa sem filho, né? Vai fazer um estudo, gente. Fica uma pessoa do lado do baterista. Subaca 1, subaca 2, e gota 1, e gotejou. O outro cuspiu. Deus perdoe. Já até consciência. Meu Deus, então por que que eu vou acabar com a promoção da banda se eu já não carregar porque, 51 toalhas? Porque dá em 51 toalhas que sobraram, 50 estão destinadas à promoção. Chegue cedo para assistir o seu artista e ganha uma toalha branca. Os 50 primeiros que chegam para assistir o show da banda ganham uma toalha branca. Ah, porque realmente, pro show de rock a pessoa só vai pra ganhar toalha branca. Eu sou assim, show de rock que não tem toalha branca pra eu ganhar, eu nem compareço. Eu fico 24 horas numa fila pra entrar pra assistir o show de rock pra ganhar a toalha. E agora, mas eu fico. Vamos recapitular, porque você vai finalmente entender o porquê de 250 toalhas. Larga, larga, tá tomando, isso aqui era do sovaco do homem ali, deixa ali. Você vai entender agora, pô. Presta atenção. Então tínhamos 251 toalhas brancas. Duas serviram para secar a subaca do guitarrista. Sim. 24 horas brancas serviram para secar as batidas do baterista. Temos ainda 50 toalhas brancas usadas para secar os perdigotos. Temos 36 toalhas usadas para secar o saxofone do saxofonista. Temos mais 88 toalhas brancas usadas para secar as lágrimas do trompetista. E para finalizar, temos 50 toalhas brancas destinadas o que é a promoção da banda, o que soma um total de 250 toalhas brancas. Isso, exatamente. E me sobrou esta daqui que eu carreguei à toa. À toa nada. Uma toalha. Pra que que eu quero uma toalha? Pra que esta toalha, Pedrão? Vou te explicar. Essa é pra mim.
pra eu enxugar o suor, porque eu sabia que eu ia suar pra te explicar por que uma banda precisa de toalha branca. Homem, vamos assistir o show? Eita! Pedrão, hoje é meu dia de falar. Sigo mestre, eu tenho um plano, me formei no seu raio. Não, fica super orgulhoso de mim, rapaz. Sabe aquela pila de disco que tá dentro do armário lá, entulhado? Peguei aquilo tudo, levei num homem aí, rapaz, e vendi tudo por 50 reais. Me livrei do entulho e ainda arrumei aqui, ó, 50. São gêmeos. Não acredito. Não acredito. Não acredita que eu vendi? Vendi. Não é isso? O quê? Cinco mestres? Aqui diz que um LP Splish Splash de Roberto Carlos, se autografado, pode valer 20 mil reais, rapaz. E você sabe onde estava o meu LP do Roberto Carlos autografado Splish Splash que eu tinha? Claro que eu sei. Estava na pilha de discos que eu vendi. 50 pratas. Você vendeu o meu LP do Roberto Carlos? Claro que não! Eu vendi tantos discos pro homem que o do Roberto eu dei de brinde. Agora eu não posso te matar, eu não vou te agredir agora, eu vou te agredir depois. Agora não. Agora combinar preciso... essa coisa de bater agora eu preciso... com o jornal. Depois eu te bato. Agora eu preciso recuperar o meu LP do Roberto Carlos. Pra quem você vendeu? Eu vendi pro homem de uma loja que ele compra esses discos usados e revende pras pessoas que gostam. Então vamos até lá. Tá vamos embora. Eu não vou te bater agora, mas quando eu voltar, eu vou te bater. Agora não! Agora não bate! Mas depois você vai ver! Você vai ver! Bora! Siga o mestre. Olá! Tudo bem, nobre vendedor? É, por acaso o senhor teria agora há pouco comprado uma pilha de discos desse meu roliço amigo aqui? Olá. Fui eu mesmo. Ah, que maravilha. É porque um amigo não se tocou que essa pilha tem um grande valor sentimental pra mim. É uns 20 mil reais de valor sentimental. Na verdade, essa pilha tem um enorme valor sentimental para mim, apenas para mim. Inadvertidamente, ele acabou vendendo a pilha sem tomar consciência desse fato. O senhor aceitaria vender essa pilha de volta para mim? Claro, sem problema nenhum. Que maravilha. Fico muito feliz que o senhor tenha entendido a sensibilidade do gesto. Está aqui os 50 reais que o senhor pagou. É, só que agora eles custam 300. O quê? Meu amigo, eu preciso ter algum lucro, né? Além do quê, só um otário vendeu uma pilha dessa de disco por 50 reais. É um otário mesmo. E tinha que bater, eu vendi. Ah, eu pago, Tá aqui 100, 200 e 300 reais. Tá aqui agora a pilha toda minha de volta. Pode levar. Maravilha! Cadê? Ei, amigo, eu não tô achando aqui o LP, o Splish Splash do Roberto Carlos autografado. Eu comprei de volta. Eu comprei todos os discos que meu amigo te vendeu. É, mas o Splish Splash autografado, ele não me vendeu. Ele me deu de presente, entendeu? Ele me deu de brinde, você tá entendendo? Você comprou os discos que ele me vendeu. Mas esse ele não vendeu, esse ele me deu de brinde. Tá, faz total sentido isso comigo. Ah, tudo bem. Então, o senhor por acaso aceitaria me vender o LP Splish Splash Roberto Carlos autografado? Aceitaria. Ah, o senhor por acaso aceitaria 50 reais nele? Aceitaria. Olha, ele também é otário. Então tá aqui, tá aqui os 50 reais. Cadê o disco do Roberto? Não, mas eu não posso. Como não, não posso pode? Não. O senhor falou! O senhor falou que quer me vender! O senhor não falou que aceitaria 50 reais? Eu aceitaria se eu não tivesse vendido já pro outro cliente há 5 minutos atrás! Ah, meu Deus do céu, eu não acredito no outro cliente! O senhor pode, por favor, me dizer pra quem o senhor vendeu o disco autografado do Roberto Carlos? Seu cliente querido meu, que é muito fã de Roberto Carlos. Se você quiser, eu posso te dar o endereço. Eu quero o endereço, anota o endereço. Só um minuto que ele já vem, tá? Sim, senhora. Tá bem. Pedrão, fica tranquilo. Fica tranquilo. Nós vamos convencer o cara a vender pra você de volta o disco autografado Splish Splash de Roberto Carlos. Calma, cara. Sabe o que acontece? Eu tô nervoso pelo seguinte. Porque meu medo é o cara entender de música e saber o valor que esse disco tem, entendeu? Ele não vai querer vender de volta. Será que esse cara entende de rock? Boa tarde. Boa tarde. Só uma parte aqui, só... Não entende. Não? Vai por mim. Eu olho na cara, vejo. Ih!
Música nada, certo? Sabe nada de música? Não, compor pra usar de porta-copo. Vai por mim, botar a jarra em cima. Porque nem entende. Entende música, não? Nada. Tu olha pra cadeira e fala assim, o que, que é música? Não sabe. Vai bater um parabéns e faz assim. Entendi. Vou na tua. Uhum. Então, muito prazer, seu... Leonardo. Mas, Leonardo, o que me traz aqui é uma coisa estritamente pessoal, realmente, né? Porque quando o meu amigo aqui, essa é a minha pessoa que eu adoro, essa pessoa eu adoro, eu tenho um carinho. Lembra que eu operei? Ah, é. Eu perdi o dente, agora já era. Se eu chorar, é emoção. Então, seu Leonardo, o meu amigo aqui, esse querido, que deve estar vendo estrela agora, ele, sem querer, vendeu um disco do Roberto Carlos autografado que eu tinha, e esse disco veio parar em suas mãos. E esse disco tem um imenso valor sentimental. 20 mil? Agora o pé! Então, ele tem um valor para mim, e apenas para mim. Será que o senhor aceitaria vendê-lo de volta para mim? Eu já sei qual é o Splish Splash, o disco do Roberto. Eu adoro o disco do Roberto, mas sabe como é que é? Acho que não dá para negociar, porque eu acabei de comprar, eu sou fã do Roberto, eu até adoro cantar as músicas do Roberto de vez em quando. Tu ouviu essa? O homem disse que canta também. Ele sem bar do chuveiro. Tá bom. Ele não tem cá, já te falei que não tem cá. Eu olho e falo assim, cai balão. Não, o balão nem cai. Não sabe, para, não cai. O que cai? Não tem sabe. De nada de música? Nada. Música, zero. Zero. E trabalharia com construção civil, mas música não. Não. Eu olho e falo assim, não tem sempre que construir um prédio. Entendi. Mas seu Leonardo, sabe o que acontece? Voltando aqui à questão do LP do Roberto, não é? Nós precisamos realmente ter esse LP de volta. Será que o senhor não abriu uma exceção? O senhor deve ter uma coleção de LPs, muitos milhares de LPs do Roberto. O senhor poderia vender para nós? Olha, rapaz, é que eu adoro o Roberto. Pra mim é como se ele fosse o meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Ele canta, ele é engraçadinho. Vai ser difícil negociar aqui. Calma. Vai ser difícil não, mesmo. Não, vamos, calma que a gente precisa. Você viu que não canta, você viu? Não, não canta, não canta. Não é não? Não foi afinado? Me pareceu afinado. Desculpa, eu tenho um ouvido absurdo. Absurdo. Tem ouvido absurdo. Ouvido absurdo é aquele que entende também que chega a ser um absurdo. Ele passa do absurdo. Pareceu afinado. Pareceu. Não, aqui tem um diapasônico. São três oscilos. Um deles é o diapasão. Vai por mim. E os outros dois? Os outros é bigorna e oscilo. Marcelo. Okay. Exatamente. Mas... Seu Leonardo. Então, Leonardo. Voltando aqui à nossa negociação, não é? Eu não gostei dele, que eu não chamaria nem de apelido de Léo. Não chamaria. Não. Leonardo. Não, Leonardo. Eu não quero dar intimidade. Isso. Sabe o que é, seu Leonardo? Aquele é meu único LP com autógrafo do rei, aquele. Eu sei. O Splish Splash fez o beijo que eu dei. Ele tem os três jeitos, mas a música mesmo não é o forte. Você acha que... Não, daqui a pouco vai querer dizer que conhece o Roberto e tudo. Mas eu conheço o Roberto. E achou, não é, conhecer o Roberto Carlos. Não. Se ele cantasse, fosse cantor, você ia ser a groupie dele. Tá. Você ia no camarim. É que eu tô muito tempo. Mas voltando, né? Ia jogar o sutiã no palco. Não tem sutiã. Eu fiz sutiã por causa do horário aqui no programa. Mas, amigo, voltando aqui à negociação, seu Leonardo. Eu acho que vocês estão muito tempo. Sabe o que é preciso? É preciso saber viver. Oh, agora ele fez um... Ele dança legal, mas é chatinho, né? É chatinho com essa coisa de querer cantar, tá meio chatinho. Deixa eu te falar uma coisa, daqui a pouco vai querer dizer que fez novela, apresenta programa. Tá desagradável uma coisa, né? Se mete muito nas coisas mesmo. Metida cantor, daqui a pouco vai dizer isso mesmo. Quer novela? Quer fazer novela? Novela, quer apresentar programa, fazer teatro, comandar banda, fazer teatro. Escrever em jornal, sabe o que eu acho, meus amigos? Se pra gente continuar essa conversa aqui, é preciso de pedir uma coisa. Vou pedir um café pra nós dois. Então faz o seguinte, traz três. Eu te proponho, é melhor você não colocar, porque eu vou pedir um café pra nós três, não cabe na letra. Eu gostei. Ele é engraçadinho. Eu vou dar umas tapas nele, tá entendendo? Porque é gordinho, a gente se entende aqui. Calma, olha só. Agora, falando sério, seu Leonardo, por favor, o senhor deve ter, como o senhor falou, o senhor tem os discos do Roberto todos, o senhor deve ter uma coleção dele muito grande. O que custa o senhor vender... umzinho pra nós, um!
Mas é coleção, rapaz. Eu guardo tudo. Não posso vender disco da minha coleção. Mas o senhor guarda tudo? Deve ser uma bagunça. É a moça do cafezinho que organiza? Isso, a jovem guarda. Sinceramente, eu vou embora, eu não tô aguentando. Mas um trocadilho, eu vou embora. A gente precisa dele. Ele deixa até a porta. Olha! Coleção, olha o que eu tenho. Olha os discos, tudo aqui do Roberto. Esse aqui é... Olha, ele tem até um do Léo Jaime. Olha, tem vários do Léo Jaime. É. Olha que barato o disco do... Ei, Jorginho, por favor. Olha aqui. Olha aqui. Olha aqui, olha essa capa aqui do disco. Olha pra ele, olha pra capa. Olha pra ele, olha pra capa. Entendeu o que tá acontecendo? Entendeu? Rapaz, vou te falar uma coisa. Ele é tão fã, ele é fã do Léo Jaime também. Isso. Ele é tão fã do Léo Jaime, tão fã, que ele recortou o rosto dele e colou na capa do disco do Léo Jaime, que é... Ele é o Léo Jaime. Ele é o Léo Jaime. Isso, senhor. Durante a coisa, eu entendi que ele era o Léo Jaime. O Leonardo é o Léo Jaime, o senhor é o Léo Jaime. Leonardo é o Jaime. Vocês não iam se tocar nunca, pô. Léo Jaime! Ícone do rock Brasil! Quando o senhor cantou o primeiro acorde, eu falei, Léo Jaime! Que isso? Quando ele deu um pai, eu aqui falei, Isso é Léo! E conheço! Se eu ouvia menino lá em Niterói, eu correndo lá, eu ouvia. Lembra as músicas dele? Que ele cantava aquela música? São sete garotas! É ótima! Mas essa eu nem ouvia, eu ouvia muito legal. Bichos! Saldo bichos! Barata, não é dele? Não, a dele é aquela assim. É. Eu vivo só. Ah, mas tinha aquela outra também. Aquela outra que ele cantava assim. Pelado! Nunca mais voltou! Não é dele! Essa você cantava sozinho no quarto, né? Essa era você cantando sozinho no quarto. Mas eu gostava muito daquela outra. Garotos não resistem ao ser humano. Essa era o Leone, parceiro. Leone, então, conheço. Com ele. Não é ele. Não. Eu não me conheço. Conhece, sim. Tem papo aqui. Léo Jaime, canta. Milhões. Milhões de sucesso. Eu posso no seu quarto. Com conquistador barato. Você tá até querendo parar de cantar a tua música, vendo essa forma. Você tá começando a ter raiva, né? Tava bom, gostei. Tava bom, tava bom. Quer conhecer o Saltinho? Você gostou do Saltinho? Quer conhecer lá? É grupo sua. Não. Grupo. O grande, com licença. Bom, então... Não, já. Não vou fazer mais não, o que eu ia fazer aqui, mas não vou fazer mais. Vem cá, agora que a gente já se entendeu, se vocês quiserem. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, isso é um egoísmo. Egoísmo da nossa... Não! Não tem isso. De jeito nenhum. Não vou desfalcar sua coleção. Olha, eu vou lhe falar uma coisa. Eu sou teu fã, não é de agora, não. É de muito tempo. Da época que tu era daquela banda José Banana e os Micos Leões Dourados. Eu adorava aquilo. Não tem quem seus biquinhos amestrados. Não, essa eu não gostava, não. Gostava da José Banana mesmo, que você fez parte dela. Que tocava aquela... Era um garotão do... Não! Não! Essa é minha. Essa é tua? Mas eles não gostavam? Ah, eu gostava dessa? Aqui uma cara... Cara, muito bom aquela cara. Tem uma eu, né? Não, mas... Não termina a música, não. Não. Você não pode cantar essa música. Tá bom. Né? Mas olha, então, Léo, posso chamar Léo? Claro. Léo. Todo o Brasil chama de Léo. Não é só você, não é uma coisa tua, é você e ele. Fez amizade. Ô, posso chamar de Léo? Léo, olha, muito... Olha, eu pode ficar com os discos do Roberto? Eu não quero mais os discos. Não, pessoal. Eu vou desfalcar. Agora, falando sério, se vocês quiserem, fiquem à vontade. Não. Eu agradeço muito os elogios, mas... Não vamos desfalcar a sua coleção. O que eu queria... Em troca, acho que Jorginho vai querer também. O que pudesse... Não quero, não quero. Visitação? Não. Visitação, camarim? Eu adoro aquela música. Thelma, eu... Não canta. Não. Não canta. Tá. Não canta. Eu queria que o senhor desse um autógrafo pra gente, por favor. Um prazer. Agora onde? Então, a gente... Não, aí não. Ou aqui na blusa. Na blusa. Tá bom, deixa eu autógrafo aqui na blusa. Tá bom. Aqui, um abraço. Eu vou roubar umas coisinhas, só porque eu nunca tive na casa, só pra dizer. Que maravilha, obrigado. Não rouba nada. Dá um autógrafo aqui. Dá um autógrafo aqui, sim. Dá um autógrafo. Senhor, eu gostei tanto. Isso, guarda pra ninguém ver. Sônia. Não. Aquela sua empregada, quando ela veio aqui a primeira vez, ela tava vendo. Não, Sônia tem que cantar assim. Sônia. Eu tô de sunga. Então, olha, agora a gente vai indo. Isso aqui, ó, é pra sempre. Pra sempre. Isso é pra sempre aqui, ó. Isso aqui a gente vai guardar, ó, pra vida toda. Obrigado, seu Leonardo. Tchau. Aquele abraço. Obrigado, seu Leonardo. Dá um abraço pro pessoal do grupo. No grupo já não tem mais, claro. Tá bom. Tchau.
Você vê só, eles desistiram de pegar o disco de volta só pela admiração que eles têm por mim, que eles dizem que não tem preço. Pô, bacana, né? Olha a camisa com o autógrafo do Léo Jaime, original, relíquia, hein? Aqui, autógrafo do Léo Jaime é só na minha mão, hein? Aqui, autógrafo do Léo... Autógrafo do Léo Jaime é maneiro? Na minha mão. Então, compra. Não, autógrafo do Léo Jaime... é super bacana.